Está a camisola 4, passe para Beatriz Falcão a rodar. Mas referenciar que a Beatriz no... E atenção, atenção, agora a perder a bola em Inês Açoreira, foi a Marrene, Marrene tenta bater e faz o gol do Benfica. Marca o Benfica no erro de Inês Açoreira, recuperação de bola por parte de Marrene. Uma excelente primeira experiência da Marrene a desarmar e depois um movimento que vamos ver agora, que faz uma picadinha, faz uma volta ao mundo do stick e com alguma felicidade que bate no guarda-redes e entra, mas... A qualidade técnica da Marlene e uma ação de espetáculo agora num movimento...